Olá, empreendedores, Eduardo aqui falando. Eu sou contador e nesse vídeo de hoje eu venho falar para vocês sobre como trocar de contador, como mudar a contabilidade da sua empresa de forma tranquila e de forma aí rápida para que o seu negócio possa ter aí um novo profissional de contabilidade cuidando da sua empresa, ok? Então assista até o final, que são dicas aqui muito importantes. E antes da gente começar, pessoal, dá um like aqui no nosso vídeo. Se inscreve aqui no canal, ative o sininho de notificação para receber os nossos vídeos sempre em primeira mão, porque aqui nós produzimos muitos conteúdos para você que é empreendedor, você quer ter resultado no seu negócio, quer gerenciar melhor a sua empresa, quer pagar menos impostos. Aqui nós produzimos muito conteúdo importante para você. Então, segue a gente aqui e ativa o sininho para receber sempre em primeira mão todos os nossos conteúdos aqui, ok? Então vamos lá, pessoal, como mudar de contador? Se você já está aí, né, pensando em fazer essa troca de contabilidade, você não sabe por onde começar, aqui nós vamos te dar aqui algumas informações muito importantes. Mas o principal, pessoal, é você saber realmente ter essa certeza, essa consciência de que quer mudar de contabilidade, porque o seu contador atual não está te atendendo mais aí, ou não está, né, suprindo as suas necessidades aí como cliente. Então, se você tem essa necessidade, esse desejo de mudança, faça isso o mais rápido possível, porque a contabilidade, ela é o braço direito da sua empresa, tá? Então, se a contabilidade não estiver alinhada com o seu negócio, você tem que mudar rapidamente, pois os prejuízos aí para a sua empresa em permanecer podem ser enormes, tá? Então, faça essa troca o mais rápido possível. Procure um contador aí que você confie em entregar o seu negócio, tá? Uma empresa de contabilidade estruturada que possa te atender, ok? Mas vamos lá, como fazer essa mudança, pessoal? É muito simples fazer a mudança de contabilidade. Muitos empresários tem esse receio, esse medo de que mudar de contador é algo complexo. E eu venho te dizer aqui que não, que é muito tranquilo. Você pode começar essa mudança amanhã mesmo, se você quiser, tá? Então, como que você vai ter que fazer? O primeiro passo, para você ver o tanto que é simples mudar de contador. Primeiro passo, você vai ter que encontrar aí o contador que você vai passar a sua empresa, tá? Então, você conseguiu aí identificar o contador que você quer passar o seu negócio aí, passar a responsabilidade técnica da sua empresa. Esse é o primeiro passo, tá? E na internet aí você tem N, né, muitas opções de ótimas empresas de contabilidade que podem te atender. Inclusive nós aqui atendemos todo o Brasil, temos clientes espalhados por todo o Brasil, de forma digital atendemos aí todos os nossos clientes, promovendo aí muita consultoria, né, e estando ali do lado ali para resolver toda a questão contábil da empresa. Então você tem opções aí, né, na internet, grandes empresas como a nossa aqui que pode te atender. Então, primeira coisa, procure um contador para passar o seu negócio, tá? Passar a contabilidade da sua empresa. Segundo passo, que é bem simples, você vai comunicar ao seu atual contador que você está trocando de contabilidade, tá? Você pode mandar esse comunicado por e-mail, você pode mandar esse comunicado por WhatsApp, mas é importante que você tenha, né, essa mensagem aí, né, para você controlar essa data que você pediu a mudança, tá? Manda um e-mail, manda uma mensagem no WhatsApp dizendo: olha, estou trocando de contador, solicito a minha documentação. É basicamente isso. O seu contador atual vai te pedir 30 dias para estar organizando toda a documentação, como os livros fiscais da sua empresa, o balanço, né, ou os balanços contábeis da sua empresa, todos os relatórios fiscais e contábeis, toda a documentação, apuração de impostos, folha de pagamento. Ele vai ter esses 30 dias para estar elaborando essa documentação, separando tudo isso, e em 30 dias ele vai estar te entregando essa documentação para o novo contador ter todas as informações ali suficientes, né, para assumir a sua contabilidade, tá? Mas o contador novo, ele pode assumir de imediato já toda a tua assessoria, tá? Ele só vai ficar esperando essa documentação para poder jogar essas informações no sistema dele, né, para ter todos os históricos da sua empresa. Mas hoje mesmo você pode contratar um novo contador para o seu negócio e comunicar ao contador atual que você está trocando de contabilidade, que ele vai ter 30 dias para te enviar a documentação. Então é muito simples. Contrate um novo contador, comunique o contador atual que você está mudando de contador e em alguns dias receba a sua documentação e você não terá mais nenhum vínculo com o antigo contador da sua empresa. Então, viu como é simples? Pessoal, se ficou alguma dúvida, comenta aqui embaixo, tá? A gente vai estar te ajudando aí a resolver essas dúvidas aí para você fazer essa mudança o quanto antes, pois é muito importante para a sua empresa. Se você não está sendo atendido da forma que você quer, faça essa troca aí o quanto antes. E na descrição do vídeo tem os nossos contatos, tá? Se você quer passar a sua contabilidade para a gente, chama a nossa equipe comercial. Nós vamos te orientar em todos os detalhes aí para você fazer essa mudança aí de forma tranquila e do melhor jeito possível para a sua empresa, ok? Pessoal, deixa mais uma vez aí o seu like para nós, tá? Deixa um like aqui, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo e eu te vejo no próximo vídeo. Grande abraço, tchau, tchau!